Pela glória de Skellig! Ele está aqui. As aparências podem enganar. Uma vez contei três cabeças com um só golpe. Curvem-se perante Modron Freya. Uma vez contei três cabeças com um só golpe. Você não vai querer nos ferir, vai?
Não restará nada quando tiver acabado com você. As aparências podem enganar.